Eu acho que podemos começar. Boa tarde a todas e a todos. Isso é mais um ciclo de conferência Consciência e Cognição. O primeiro foi, convidamos a Camila Leporaz, falou sobre a inteligência artificial e nativismo também. E é um prazer muito, muito grande para mim, para a Tarek, para o Consciência e Cognição, ter convidado o Bruno e também dele ter aceito participar dessas atividades. São atividades do nosso núcleo que nós pensamos também em trazer egressos. Bruno Lemos, ele é egresso do nosso departamento. A Hermina também, um egresso também, deu um mini curso. Então, são atividades regulares, né, que a gente tenta manter. Então, é muito importante também essa parceria, essa volta também, essa integração também do departamento com o Congresso também. Também eu gostaria também de convidar também a todas e todos para a 8ª Conferência SBFA, que acontecerá em Olinda, Pernambuco. Vai ser um evento da Sociedade Brasileira de Filosofia Analítica. Então, as inscrições estão abertas para ouvintes também. Então, todas e todas podem participar. É um evento internacional, um evento bem legal. Haverá muita coisa, muita palestra legal. Ok? Então, é isso. Tarek, tu pode apresentar Bruno. E Bruno, obrigado por ter aceito. Então, boa tarde a todos. Para mim é uma grande alegria estar participando dessa apresentação do ciclo de conferências. E uma grande satisfação rever, mesmo que à distância, o Bruno Lemos Henriksen, que é egresso da nossa graduação e do mestrado. Já naquela época, sempre um aluno muito promissor. Foi aluno da primeira turma do novo mestrado, né? E o Bruno, após a conclusão da pós-graduação, foi realizar o seu doutorado na tradicionalíssima Universidade de Coimbra, universidade que tem todo um significado para o Brasil, no sentido de que, por muito tempo, né, os brasileiros, foram estudar lá. Numa época em que o ensino universitário não era permitido no Brasil, né? Nem que não existisse, ele não era permitido, pelo sistema colonial. Enfim, e está realizando parte da sua pesquisa, né? Pelo que eu entendi, na Universidade de Düsseldorf, na Alemanha. E o Bruno, então, irá apresentar o trabalho. O papel da interocepção no uso de artefatos de design. Então, Bruno, herzlich willkommen e a palavra é sua. Vielen Dank, Tarek. Obrigado, Tarek. Obrigado a todos, obrigado a Tiago, né, pelo convite. Foi algo que foi muito positivo, inclusive porque boa parte dessa apresentação lida com a filosofia analítica, então vai ser interessante ver como é que vocês recebem isso daí e como é que eu também posso fazer alguns ajustes, porque para quem não sabe, né, não sei se todo mundo que está na sessão me conhece, eu venho originalmente da fenomenologia, né? Então é algo que eu tenho feito uma transição, né, para entrar um pouco na fenomenologia analítica e alguns temas de filosofia da mente com filosofia fenomenológica, mas isso não é tão fácil, vamos dizer, né? E obrigado também, Tarek, né, pelas palavras. Um carinho, obrigadinho. Pois bem, eu vou começar, né? A apresentação está meio que dividida em duas grandes partes, tá? A primeira parte eu vou falar um pouco sobre design, porque é possível que nem todas as pessoas que estão aqui saibam qual é o conceito exato de design e também qual é o conceito de design que eu vou usar, né, para a gente poder pensar um pouco a questão da interocepção. Não sei também quem de vocês estava na palestra do professor Markus Schrenk, né, mas se vocês estiveram lá,
Vocês devem ter visto que ele também trabalha um pouco essa questão da interocepção, mas ele chama lá, na verdade, de propriocepção, né? Para falar da propriocepção em relação à arte, né? Então, a arte proprioceptiva. Vamos lá, vou começar então. Como é que eu faço para passar aqui a tela? Ui, que eu não estou passando. Peraí, eu acho que eu tenho que fazer. É possível. Isso aqui, tá bem. Então vamos lá. Eu vou começar com essa citação, uma citação do Wilhelm Flusser, né? E ela diz o seguinte: máquinas são órgãos simulados do corpo humano. A alavanca, por exemplo, é um braço prolongado. Ela potencializa a faculdade de alavancagem do braço e negligencia todas as demais funções do braço. Ela é mais tola do que o braço, por outro lado, ela alcança mais longe e levanta cargas maiores. Quando o Flusser está falando aqui que uma alavanca é mais tola do que um braço, ele está colocando isso em termos informacionais, né? Então, a alavanca, ela tende mais à ordem do que à desordem, porque ela consegue realizar uma tarefa. Desculpe, ela tende mais à desordem do que à ordem, porque ela consegue realizar apenas uma tarefa. Eu não vou entrar muito nisso, mas enfim, vamos passar. A apresentação está dividida em quatro temas, né? São dois temas numa primeira parte, dois temas numa segunda parte. A primeira parte eu vou dar uma contextualização dessa investigação e de como é que ela se insere dentro da minha pesquisa. Eu vou então apresentar a definição de design, alguns critérios e aspectos também. Depois eu vou falar sobre a questão das disposições e dos affordances. Affordance é um tema que é bastante utilizado dentro da tradição da teoria do design. E, por fim, eu vou falar então da relação entre interocepção e design, né? Apresentando inclusive um conceito de interocepção. Vamos lá. Para contextualizar essa investigação, eu preciso dizer sobre o que é que eu venho pesquisando nos últimos 5 anos. A minha dissertação de mestrado, ela foi em cima de Heidegger. E quando eu fui fazer o doutorado, eu havia pensado inicialmente em fazer uma pesquisa voltada para uma compreensão do fenômeno do design dentro da filosofia heideggeriana. Do meio da pesquisa, isso durante a pandemia, inclusive, eu comecei a ver que talvez trabalhar apenas Heidegger não fosse uma ideia tão boa. E comecei também, inclusive por causa de alguns dos temas da filosofia do design, e affordance é um desses temas, a pensar que talvez eu devesse lidar com algumas questões da filosofia analítica e da intersecção entre fenomenologia e filosofia da mente. Então, o tema central da minha pesquisa tem sido filosofia do design. A abordagem é fenomenológica, mas algumas das coisas que eu trato na tese e venho tratando na pesquisa, elas são, na verdade, de filosofia analítica, né? Então, é sempre essa intersecção, como eu falei, não é muito fácil, mas a gente vai levando, né? Então, um segundo ponto é o seguinte: quando eu estava fazendo a análise da utilização de utensílios, né, e isso tanto para a questão de uso quanto para a questão de produção, né? O design lida com essa questão também, né, além de questões estéticas, enfim, a gente vai ver isso um pouquinho mais para frente. Eu então percebi que existia essa interação entre design e affordance. E a partir dessa interação, eu tive que entrar em uma espécie de tentativa fenomenológica de explicar o que é uma affordance, né? E isso a partir do uso de utensílios. E nesse momento da pesquisa, eu comecei a investigar um pouco qual era a função dos gestos e da corporalidade, né? O gesto, inclusive, foi tema da apresentação no primeiro Recfic, Recfil, desculpe.
né? E a partir dessa ideia dos gestos e da corporalidade, eu tive então contato com o professor Markus Schrenk, aqui da Universidade de Düsseldorf, e vim realizar um estágio. A questão toda é que o Markus Schrenk, ele não era da fenomenologia, ele é da filosofia analítica, da metafísica analítica. E a minha pesquisa estava tendendo a isso daí. E eu não sabia direito ainda como é que eu ia desenvolver o projeto. A gente começou a conversar. Ele me deu algumas referências. E dentro dessas referências, então, eu comecei a desenvolver essa ideia da utilização de artefatos e da produção de artefatos que incidem diretamente sobre o corpo. E ao incidirem diretamente sobre o corpo, também quais são os efeitos dessa interação. Então, o Markus Schrenk e a pesquisa que ele tinha realizado sobre a proprioceptiva foi um dos vetores para começar a entrar nessa questão daqui, né? A questão de hoje, de design e interocepção. Só que eu preciso definir para vocês o que é design no final das contas, né? E aí talvez valha a pena a gente separar um pouco o que é design de acordo com a tradição estética, né? E a gente, em geral, fala das artes, a gente fala da arte, né? A arte tem, inclusive, um sentido veritativo, né? Ela tende a ter esse compromisso com a contemplação, e isso não é verdade, ou pelo menos a gente pensa que não é verdade para o design, né? A gente pensa no design, a gente pensa em geral em kits, né? Que são aqueles objetos meio mal feitos que a gente encontra por aí, tipo essa canequinha daqui, né? Ou a gente pensa também apenas em design gráfico, né, tipografia, etc. Ou a gente pensa em ofício, né? E com ofício a gente está ligado à ideia de artesanato, e em geral a gente vê isso como uma arte menor, o que também não é necessariamente verdade. Então, a briga maior do design não é com a arte em si. A briga maior do design é com o que a gente chama de artesanato, a gente chama de ofício. Então, a separação da técnica enquanto a realização da produção de objetos do dia a dia, ela ganha uma nova experiência quando a gente entra na produção industrial. E é mais ou menos isso daí, né? Que vai diferenciar o artesanato ou o ofício do design. E claro, eu estou indo bem por cima aqui, apenas para ter uma ideia de qual é a diferença. Porque quando eu for falar aqui dos critérios, a gente vai precisar ver que alguns dos critérios também são suficientes para o artesanato ou para o ofício. Então, é importante que a gente tenha isso aí em mente. Pois bem. A primeira coisa que eu quero abordar, né, para além de onde é que o design se situa dentro da produção técnica, é um conceito, né, abordado pelo Galli, que é justamente de conceitos essencialmente contestados. Os conceitos essencialmente contestados são aqueles em que não há um consenso sobre a utilização do conceito. E a minha hipótese aqui é que isso é o caso para o design, né? Então, as razões para que esses conceitos sejam essencialmente contestados são por questão de fatos, né? Como, por exemplo, quando a gente está numa briga com outra pessoa, uma discussão, e a gente fala, você fez isso, aí a outra pessoa, eu não fiz, foi você que fez isso, né? O consenso, ele não vai chegar por via dessa importação da realidade, né? Da verdade. Ou então por desacordo quanto ao uso do termo. E esse é o caso para o design.
O problema é que o conceito de design ele é extremamente amplo e dentro da teoria do design, inclusive, tem uma das posições, que é uma posição quase absurda, na verdade, que diz que tudo é design e todo o fazer humano é design também. Então, é amplo demais, né? E como ele fica amplo demais, ele também esmorece, né? Fica essa coisa, como é que eu posso definir design no final das contas, né? Essa é uma grande pergunta que eu tive que colocar. E quais são os critérios que eu posso utilizar para que eu possa falar de design de uma maneira satisfatória, né? Sem ter que entrar nessa coisa de dizer que todas as coisas são design ou que todo mundo é designer. Então, eu vou começar aqui com uma definição do substantivo design, depois uma definição também do verbo design, e depois a gente vai seguir para os critérios. Tradicionalmente, design significa arranjo, significa desenho, plano, modelo, padrão. A ideia de arranjo, ela talvez fique muito clara quando a gente pensa, por exemplo, em design de interiores, né? A gente precisa de arranjos para que as coisas se estruturem, né? Dentro da casa de forma harmônica, né? Sempre com esse aspecto tanto funcional quanto estético, né? É imagético. Só que a palavra design também vem da palavra desenho, né? Ela era utilizada, por exemplo, no Renascimento italiano como disegno. Existe essa diferença, então, entre o que é um desenho interno e o que é um desenho externo. O desenho externo seria a aparência da coisa e o desenho interno seria o plano, né? O planejamento da coisa. Hoje em dia a gente chama isso daí de engenharia de design, ou design de engenharia, depende da tradução. E também com a ideia de modelo. E com a ideia de modelo, a gente consegue pensar em vias sistêmicas, né? A gente pode pensar, por exemplo, em modelo de produção. A gente pode pensar em modelo de sociedade, né? E por aí vai, né? Um dos campos do design, inclusive, é o design social, que é para poder criar o modelo de como é que a sociedade deve se portar, né? O que leva a outros problemas, mas não vem ao caso nesse momento. E também a ideia de padrão, né? Você precisa de uma padronização para reprodutibilidade técnica. Então, todas essas coisas estão incluídas tradicionalmente no conceito de design. Além disso, ele também significa intenção e desígnio. E enquanto intenção, eu posso pensar naquilo que eu quero, né? Naquilo que eu tenho a intenção de fazer, né? O que é que eu tinha planejado, né? Tá ligado também à ideia de plano, né? Ou de desenho de um plano. E também a ideia de desígnio, né? Que, de certa maneira, é um propósito. Então, por exemplo, quando a gente fala, né? Seja por acidente ou por desígnio, aconteceu, né? A palavra que a gente usaria em inglês para poder falar isso aí seria por design, né? Seja por acidente ou por design, aconteceu. E enquanto verbo, né, é um verbo transitivo, então ele incide sobre as coisas de forma direta, ele era tradicionalmente visto como arranjar, ou desenhar, planear, né, planejar, modelar, produzir e estabelecer, né? Então, não é algo muito distante do que significa design tradicionalmente quanto substantivo. E também como verbo, ele significa intentar, conceber e designar, como quando a gente fala essa conferência é concebida, né, é desenhada, is designed, como uma introdução ao tema. E aí, bem, eu preciso então estabelecer quais são os critérios para a classificação do design, quais são os aspectos do design e quais são as modalidades principais do design. Para modelagem, por assim dizer, né? Para a conceptualização do design. Eu vou trazer nove critérios aqui. Quando eu comecei a pensar esses critérios,
eu tinha pensado em abordá-los como family resemblance, né? Como semelhança familiar, né? A partir da ideia do Wittgenstein. Só que eu me dei de frente com um problema aqui, que é o problema de que alguns desses critérios não são suficientes por si só, né? Então, a existência de um desses critérios, por exemplo, é o primeiro, né, ser um artefato material ou imaterial produzido para alguma utilidade, isto é, ser dotado de funcionalidade, ele também vale para o artesanato, né, para o ofício. E ele não seria suficiente para dizer que uma coisa é de design. Então, eu me vi diante desse problema. E talvez eu precise repensar isso mais para frente, ou pensar em talvez utilizá-lo dentro de uma teoria de conjuntos em que alguns desses critérios, né, em conjunto sejam suficientes para poder dizer o que é que uma coisa é como design. Então vamos lá. O primeiro critério é ser um artefato material ou imaterial, né? E quando a gente fala aqui de imaterial, a gente fala, na verdade, de códigos, a gente fala de símbolos, a gente fala também de imagens técnicas, né? As imagens técnicas, no final das contas, são representações de conteúdos informativos, né? Numa televisão colorida, por exemplo, a pixelagem, né? Ela aparece ali num contexto binário, né? As luzes se acendem, se apagam. E você tem uma imagem composta, que é produzido para alguma utilidade. Então, ser um artefato e ter utilidade, né? E utilidade significa funcionalidade. Além disso, um segundo critério é ser um artefato cuja utilidade é subordinada a interesses externos a ele mesmo, né? Então, os interesses da utilidade do artefato, eles não estão inclusos dentro do próprio artefato. É diferente, por exemplo, do que acontece com a arte. Em geral, como a gente pensa a arte, ela está ali e a finalidade da arte é a própria arte, né? Isso não acontece com o design. Eles precisam ter uma utilização externa. Eu uso uma tesoura para cortar o papel, né? Enfim. Terceiro critério é ter uma função definida na fórmula ou plano da sua produção. Então, eu preciso que nesse espaço aqui de planejamento, né, de desenho do que é que a coisa vai vir a ser antes do momento de produção, eu preciso que a função já esteja definida ali. E isso tem uma relação também com a affordance, o que a gente chama o affordance de potencial de uso, e algumas traduções também tendem a aproximar a affordance de disposição. Um quarto critério é ser instrumental e voltado a um propósito, o que é muito próximo do primeiro critério aqui, né? Mas tem uma diferença, que é a ideia de que ele é um instrumento, né? Então ele está ligado à ideia de técnica também. E quinto critério é ser instrumental na medida da realização técnico-produtiva. Então ele precisa ter esse aspecto técnico-produtivo. E aqui eu uso mão de uma diferença entre técnica e tecnologia, que foi desenvolvida pelo Bernhard Stiegler, já falecido. E aqui, quando eu uso a palavra técnico, eu estou pensando em tecnologia como a técnica que, para ser tecnologia, precisa de uma compreensão teórica de fundo. É diferente, por exemplo, de uma pessoa que usa uma alavanca e não sabe por que aquilo funciona, mas funciona porque sabe usar a alavanca. Em geral, dentro da teoria do design, também dentro da filosofia do design e filosofia da engenharia, a gente chama isso de caixa preta. O
Sexto critério é ter a presença de elementos principais e necessários com potencial apelo estético. Então, é necessário que elementos principais do objeto, né, do artefato, tenham apelo estético. Por exemplo, nesse celular daqui, essa parte azul, ela não é um elemento principal. E, entretanto, um botão aqui, ele é um elemento principal e ele teria que ter um apelo estético. E estética aqui está sendo utilizada dentro de um contexto bem amplo. Inclusive, uma das discussões dentro da teoria do design é que eu preciso pensar que a estética também é funcional. Então, existe uma estética da função. Além disso, ela precisa agregar em si a possibilidade de ornamentação de forma subsidiária e inútil, ou seja, acessória à função do artefato. Então, há a presença de elementos principais, mas também há a presença de elementos acessórios com potencial apelo estético. É o caso dessa parte azulzinha aqui de trás do celular. O oitavo critério é ter a possível presença de elementos secundários e acessórios com apelo estético, com a capacidade de serem voltados a um público-alvo em relações negociais. O que abre também espaço para pensar em uma economia do design. E a gente não vai entrar nisso nessa apresentação. E o último critério, o nono critério, é apresentar apelo à sensibilidade perceptiva por quaisquer meios de percepção dos sentidos, a incluir a interoção. E aí, nesse sentido, a gente tem que pensar o corpo como meio, né, como mídia. E o corpo como mídia, então eu tenho que fazer alguma coisa funcionar para o corpo. Essa é a ideia. Da relação entre design e interocepção, no final das contas. Os aspectos, eles são em oito, né, como eu coloquei. Aliás, uma nota. Esses critérios, eles não são exaustivos, né, e como eu falei, eu talvez precise repensá-los, mas eles são um direcionamento para a coisa. A mesma coisa acontece aqui com os aspectos, eles também não são exaustivos, tá? Então, existe um aspecto estético, como, por exemplo, a presença de ornamentos, o apelo ao sensível. Existe um aspecto comunicativo, né, semiótico, informativo. Um aspecto medial, né, a forma de texto, a forma de imagem, né, a forma de sinal, a presença de elementos retóricos, né, e é interessante que a presença de elementos retóricos não esteja necessariamente no aspecto comunicativo, porque ela também chama um aspecto de mediação entre uma coisa e uma outra coisa, né? Lembrando da ideia de que os interesses do designer são externos ao próprio artefato. É econômico também, né? Por exemplo, o valor agregado, a reprodutibilidade industrial, a presença de elementos retóricos voltados ao consumo, a presença de ornamentos voltados a impulsionar o consumo, etc. Né? Produtivo, como, por exemplo, o planejamento, a formulação, a presença de intenções depositadas na funcionalidade, o processo de produção, a manufatura, né, a produção industrial, etc. Então, aqui mais um ponto cinzento entre o artesanato ou o ofício e o design, né, a manufatura também entra dentro das atividades do design, principalmente dentro das atividades do design de luxo. Então, existem muitos pontos de intersecção entre design e artesanato ou ofício, e isso é um tema que eu precisei abordar, né? E uma resposta tão clara também não é evidente, né? Inclusive porque, como eu tentei trazer aqui no começo, eu interpreto o design como uma espécie de conceito essencialmente contestado. E o aspecto prático, né? Esse é um aspecto bastante comum da gente pensar o design, né? Eu vou usar essa coisa para isso, né? Esse botão é para isso, etc. A gente costuma também ver a ideia de affordance ligada a esse contexto
prático, né? Por exemplo, a presença de um potencial de uso, uma affordance, contido na forma do artefato, uma contextualização e pertencimento de um artefato em uma rede referencial, né? Ou seja, em um contexto. Um aspecto técnico, né, também é bem comum da gente pensar isso daí, né, que é o emprego de materiais, os processos, os modelos, né, sejam eles materiais ou não. Um design thinking, por exemplo, ele é um modelo de produção imaterial. Né, eu preciso ordenar uma série de processos, né, processos de produção enquanto atividades mentais para poder fazer aquilo dali. Ir para frente. E, por fim, também um aspecto ético, né? A gente poderia pensar aqui também ético-político, como, por exemplo, o emprego de materiais biodegradáveis no processo de produção, o incentivo de manufatura de produção local, regional, estabelecimento de código de conduta na elaboração dos planos de produção, né? E isso também está ligado à ideia de direitos humanos e à ideia de sustentabilidade, no final das contas. E algumas modalidades do design, né, ou modalidades de design, né, dividem, por exemplo, o design entre design gráfico, design industrial e design de engenharia. Essas são três pontos que normalmente são bem diferenciados, né, o design gráfico como aquele que coloca que faz a produção de superfícies, né, e as imprime. O design industrial enquanto design de artefato, um design de objetos, e o design de engenharia como design de modelos. E além dessas três definições aqui, né, ou três modalidades, eu também penso o design qualitativo, que é aquele que volta-se a pensar qual é o paradigma, né, ou seja, o padrão, né, que é um dos modelos, uma das definições tradicionais lá do design, qual é o padrão para a gente dizer que aquilo é determinado artefato ou não. E também o que se chama de SOROL design, que é o design categoria, que também está ligado ao design de luxo, né? Como quando a gente fala, por exemplo, isso é uma Ferrari, né? Ou quando a gente diz, essa daqui é não é uma bolsa, é uma Gucci, enfim, esse tipo de coisa. Né? E aqui eu trago uma imagem de um espremedor de laranjas, né? Talvez não fique tão claro que isso é um espremedor de laranjas, né? Na verdade parece um pouco uma nave futurista, né? Mas ele é um objeto bem funcional, na verdade, né? E a gente coloca ele numa superfície reta horizontal, coloca a laranja em cima e gira a laranja e todo o líquido vai sair. Vocês conseguem ver meu mouse? Se conseguirem, eu não estou vendo vocês por causa da apresentação. Se vocês conseguirem, por favor, alguém ligue o áudio e me diga. Não, eu não estou vendo, não. O mouse? Nada, né? Ah, eu estou vendo agora, eu estou vendo. Ah, ok. Então, Isso. você espreme a laranja nessa parte daqui de cima, e por causa desses sulcos que tem aqui, o líquido da laranja vai escorrer e vai descer nessa parte aqui de baixo, né? E vai cair de uma forma bastante agradável. E isso é importante para o designer, precisa ser de alguma forma funcional e agradável, até para conseguir ter um apelo retórico e econômico. Então, quando ele cai aqui, ele cai dentro do copo e está tudo bem. Esse é um design desse designer chamado Philip Stark, que também é conhecido por ter feito algumas cadeiras que são simplesmente pouquíssimo confortáveis e agradáveis, mas muito cobiçadas. E aqui é um modelo do que a gente chama de grade. A grade é justamente isso daqui, onde você tem uma intersecção de planos e você consegue pensar onde é que você vai posicionar as coisas, onde é que você vai poder fazer a harmonização da figura, etc. E esse é um desenho desse teórico que é chamado Leon Battista Alberti. Enfim, é do Renascimento, justamente na época que se falava do desenho interno, do desenho externo, e se pensava qual é o modo mais eficaz
ou mais eficiente de poder representar imagens que originalmente são tridimensionais ou que são projetadas para serem tridimensionais em superfícies bidimensionais, como, por exemplo, a superfície de um papel. E aí, eu posso, então, começar a falar um pouquinho sobre qual é a noção de affordance aqui, porque ela vai ser importante para eu poder pensar na interocepção e na sua relação com o design. Então, a disposição, no final das contas, pode ser entendida de três maneiras distintas, né? Talvez mais, mas eu estou trazendo três aqui. A primeira delas é enquanto modo de ser, né? E aqui disposição estaria muito mais ligado, por exemplo, a fenomenologia do que a filosofia analítica. Também como um hábito, né? E isso daqui é uma proposta trazida pelo Aristóteles, isso está presente nas categorias, mas também está presente na ética Nicômaco. E, por fim, também, como dynamis, ou como faculdade para algo, né? É assim que eu estou interpretando a palavra dynamis. Não como potencial, né? Potência, mas como uma faculdade para algo, né? Ter a faculdade, ter a habilidade, ter a chance, a oportunidade de poder realizar aquela coisa. Então, a disposição, ela é, dentro da filosofia analítica, está mais ligada a esse terceiro sentido daqui, né? E a gente poderia, então, dizer que a disposição é um estar habituado a um de vários modos, né, ou modo de ser, que é possibilitado pelo manejo de uma propriedade semelhante a uma faculdade de um artefato, né? E a faculdade aqui, ela está ligada ao próprio artefato. A palavra affordance, ela, eu acho que é no próximo slide, enfim, a palavra affordance, ela foi originalmente pensada por um teórico chamado Gibson, e a inclusão da perspectiva do Gibson era justamente de poder dizer como é que as coisas, né, como é que os objetos, eles são naturalmente voltados a essas faculdades. Então, de certa maneira, eu posso fazer uma aproximação entre affordance e disposição e dizer que o affordance está ligado a essa noção biológico-evolucionista, né, do uso de artefatos, né, os affordances, eles pertencem enquanto alguma propriedade, uma propriedade potencial, a um artefato, como, por exemplo, um piloto, né, ele tem o affordance de escrever ou de ser segurado dessa maneira, né, de ser ou não confortável, etc. E aí eu chego no tema principal, né, aqui a gente está já na segunda metade da segunda metade, né, da segunda parte. E eu tenho que falar para vocês primeiro o que é que significa interocepção e qual é a diferença da interocepção para o sistema vestibular e a propriocepção. Interocepção, dentro da literatura, e quem traz isso são esses dois filósofos aí embaixo, né, o Rich e o Carruthers. A interocepção está ligada ao movimento dos órgãos internos e como é que eu tenho a percepção do movimento interno desses órgãos, né? Por exemplo, quando eu tenho um ataque cardíaco, eu vou ter uma interocepção do batimento do meu coração. O sistema vestibular, que está situado, né, organicamente dentro do nosso ouvido e está ligado à ideia de equilíbrio, mas também à ideia auditiva, né? Então, o sistema vestibular, ele tem essa função de equilibrar, mas também tem a função de situar a pessoa dentro de um espaço. E a propriocepção, que
Tá ligado à ideia de que eu sinto a mim mesmo, né? E propriocepção aqui também está muito ligada aos conceitos de esquema do corpo, imagem do corpo, que eu não vou entrar aqui, né? Só que dentro da literatura, em geral, a interoceção, o sistema vestibular e a propriocepção são vistos como os sentidos corporais, né? Quem traz isso aí é o Weikli, mas existem outros teóricos também. E muitas vezes a interoceção é utilizada também como um conceito guarda-chuva para dizer quais são os sentidos corporais. Então, eles são aproximados, e é como se a gente dissesse aqui que existe uma interoceção 1, né? Consiste do conceito geral. E uma interoceção 2 consiste justamente dessa percepção do movimento interno dos meus órgãos. Além disso, né, é necessário que eu perceba que, se são sentidos corporais, eu preciso saber como é que eu sinto, né, corporalmente esses sentidos. Então, eu tenho alguns sentidos diferentes aqui, ou algumas percepções diferentes, no final das contas. Que é a percepção do próprio corpo, né? Este corpo é meu, ele não é seu, ele não é de outra pessoa, né? É meu corpo. A agência da autoexperiência corporal, a agência que está ligada à faculdade da ação, né? Eu sou quem está fazendo este movimento, não é outra pessoa que está fazendo esse movimento. Essa, inclusive, é uma ideia bem interessante quando a gente pensa em experimentos voltados à ilusão, como, por exemplo, o da mão de borracha, né? Ou alguns outros experimentos de privação de sentidos. A autolocalização, né? Eu sou espacialmente o meu corpo, né? É entender qual é ou entender ou perceber-se dentro de um espaço, né? E isso poderia, por exemplo, estar ligado à ideia de fobia, né? Como, por exemplo, a claustrofobia, enfim. Essa autolocalização, eu sei onde é que eu estou, eu sei qual é o espaço que me rodeia. E também uma percepção egocêntrica, né? Eu percebo o mundo em primeira pessoa. Esse perceber o mundo em primeira pessoa, ele é muito importante foi muito importante para a minha pesquisa, porque é a partir dele justamente que eu pude fazer essa ligação da interocepção e o design, né? Com a fenomenologia, levando em consideração que a fenomenologia é uma investigação em primeira pessoa, né, e não em terceira pessoa. E, ok, né, dito isso, eu preciso dizer como é que os sentidos corporais funcionam. Ele é um pouco diferente dos outros sentidos, porque eu não estou lidando com nada externo. Então, quando eu toco nesse celular daqui e sinto, por exemplo, que ele é liso ou que ele tem tal peso, etc., eu estou constatando uma qualidade objetiva do celular. Mas é um pouco mais complicado de entender qual é a sua qualidade objetiva enquanto peso, né, por exemplo. Enquanto um corpo pesado, etc., ou entender o funcionamento dos órgãos, né? Todos os meus órgãos internos e de vocês também estão em movimento constante e sempre a gente percebe-os, né? A gente, em geral, só vai perceber esses movimentos quando há algum distúrbio, né? Nos movimentos. Por exemplo, eu passo mal, tenho um problema intestinal, percebo um problema no meu intestino, percebo o funcionamento do meu intestino. Né, comi alguma coisa um pouco mais pesada, o meu estômago pesou e eu passo a sentir o meu estômago. Né? Comi um pouco mais do que deveria, eu passo a sentir mais isso daqui. Né? Tem um problema químico acontecendo, por exemplo, no meu cérebro, e eu vou ter, então, uma dor de cabeça, ou eu vou ter uma depressão, ou vou ter uma ansiedade, e por aí vai. Então, essa noção de que os sentidos internos, né, os sentidos interoceptivos, ou os sentidos corporais, eles estão ligados a uma
quebra na homeostase. É muito importante para a gente entender qual é o sentido da interocepção. A homeostase é a tendência a que o próprio organismo equilibre as operações do próprio corpo, de forma que não haja um aumento ou um decréscimo significativo de informações. Né? Eu estou falando da palavra informação aqui de propósito também. Não haja esse acréscimo, essa diminuição de informações para o sistema nervoso central e faça com que meu corpo funcione de forma efetiva na qualidade de que eu não o sinto. Então, esse é o problema da interocepção. Ela, de certa maneira, é oculta, ela é críptica, né? É criptografada. Para nós, ela só aparece quando existe um rompimento do estado da homeostase. E aí eu preciso falar um pouquinho para vocês dessa noção de eferência, aferência e reaferência. A eferência, o que eu estou simbolizando aqui com OP são os órgãos, né, perceptivos, e SNC é o sistema nervoso central. Então, a eferência, ela lida com a passagem de informação dos órgãos perceptivos para o sistema nervoso central. A aferência, ela lida com o sinal ou as informações passadas do sistema nervoso central para os órgãos perceptivos. E a reaferência é o caminho circular, né? Eu tenho uma aferência do sistema nervoso central para os órgãos periféricos, né? Os órgãos perceptivos. Os órgãos perceptivos passam uma nova informação, então, depois de que há uma resposta, eles passam nova informação para o sistema nervoso central. E o problema todo de pensar a interocepção e o design é pensar em como é que eu posso projetar, ou seja, como é que eu posso planejar, né, e produzir objetos que me façam perceber que eles não são, pelo menos para mim, objetos. E façam com que eu esqueça que aquele objeto é alguma coisa enquanto é atrelada à minha corporalidade. Isso acontece com o uso de utensílios normais, né? Se eu vou utilizar, por exemplo, um alicate bom é aquele que eu não preciso colocar força na mão, e se eu tiver que fazer isso repetidas vezes, eu não vou sentir o alicate agindo na minha mão. Então, eu não vou ter uma passagem informativa do órgão periférico para o sistema nervoso central. Acontece a mesma coisa, por exemplo, com outros tipos de objetos, né? Por exemplo, um marca-passo. Se o marca-passo não fosse bom, eu sentiria que existe não só um objeto dentro de mim, né, mas que existe alguma coisa desregulada no meu funcionamento cardíaco. Então, a interocepção e o design também está ligado a um uso médico das coisas, mas também a um uso voltado para a performance, né? E aqui eu também penso a performance esportiva. Eu estou, inclusive, para escrever, eu já comecei a escrever, e uma amiga minha também já começou a escrever. Ela vem da engenharia, né? E ela trabalha com engenharia de superfícies, e ela recentemente publicou um artigo sobre superfícies, como é que chama? Eu esqueci agora. Ligada à água, como é que a gente fala? Hidrofóbicas. E a ideia dela era pensar o uso dessas superfícies hidrofóbicas para a produção de artefatos voltados para o aumento da performance em relação a movimentos corporais. Né? Isso é justamente o tema central dessa apresentação. Mas vamos lá. É interessante
que esses três pesquisadores, né, o Dotov, o Ni e o Kemero, eles utilizam o Heidegger, por incrível que pareça, para poder falar um pouquinho sobre a ideia de interocepção. Eles não usam a palavra interocepção, mas no final das contas é sobre isso que eles estão falando, né? Eles estão falando sobre ruídos, né? Ou seja, a produção de intervalos de ondas que produzem determinados sons e quais são os tipos de ruídos que são provenientes de atividades e quais são os tipos de ruídos que são emitidos pelo corpo na realização de atividades. E aí os três escrevem aqui, né? A distinção de Heidegger também implica uma mudança na experiência, uma vez que não podemos mais ver através do ente não disponível para o uso para a tarefa que estamos usando para completar. Ela atrairá a nossa atenção e, consequentemente, prejudicará o desempenho em uma tarefa secundária. O que ele está chamando aqui de não disponível para o uso é o contrário do que o Heidegger usava para falar daquilo que está disponível para o uso, né? Aquilo que ele chamava de manualidade. A manualidade é justamente essa capacidade que eu tenho de operar praticamente diante de contextos cotidianos. A não disponibilidade é justamente o momento do rompimento com a homeostase. Existe um aspecto disfuncional no uso de algum objeto, né, no uso de algum utensílio. Por exemplo, o mouse parou de funcionar e aí, nesse momento, né, ele se torna não disponível. E quais são os efeitos que isso causa, né, para o corpo, né, e, consequentemente, né, como é que eu vou perceber aquela situação toda dali? Se o mouse para de funcionar, a primeira coisa que a gente faz é tipo ficar mexendo no mouse, apertar o mouse, olha para o mouse, e desliga o mouse, liga o mouse, né? O que encadeia essa ação é justamente o mau funcionamento do mouse naquele momento específico. Então, a partir desse não estar disponível à mão, eu posso pensar então quais são os tipos de objetos de design voltados para o corpo que não rompam com a homeostase. Esse é o objetivo, né, do artigo que eu vou escrever com essa minha amiga. E no experimento, né, do Dotov, do Ni e do Kemero, eles pensam então o seguinte: o experimento demonstra o uso de ferramentas em modelos de interação dinâmica, né, de 1 sobre F elevado a beta, né, e beta aqui é uma variável. Se a gente estiver falando de um ruído branco, eu vou mostrar aqui ainda o que é um ruído branco, mas se a gente estiver falando de um ruído branco, a gente vai ter que beta é igual a zero, ele tende a zero. E se ele tende a zero, então a gente vai ter uma progressão linear, né? Ou a gente não vai ter progressão nenhuma, né? Na verdade, é isso que acontece. E existe também os ruídos rosas, né? Esses ruídos rosas, eles variam. O valor de beta, ele é maior do que zero, mas ele é menor ou igual a um, né? E nesse sentido, a gente tem uma progressão linear em crescente, né? Não faz uma parábola, é apenas uma progressão linear, constante. No ruído rosa, a densidade de energia é inversamente proporcional à frequência e há uma variação de 3 decibéis por oitava. O que o estudo do Dotov, do Ni, do Kemero mostra é que quando nós estamos realizando atividades com objetos, né, quaisquer que sejam, ou quando a gente está usando algum utensílio, pode ser, por exemplo, uma roupa, nós vamos estar produzindo esse ruído rosa, né? Ou seja, existe uma emissão de um espectro de onda ali, e é justamente esse ruído rosa que vai ser produzido ali. E aí eles complementam então que o ruído rosa é característico de processos naturais como a atividade neural elétrica, ou seja, trata-se justamente da manutenção da homeostase,
Né? Se eu estou no meio de uma atividade e não há nada que quebre o funcionamento da atividade, então eu vou estar produzindo ruído rosa. No momento que alguma coisa acontece e quebra o funcionamento daquela atividade, eu passo a emitir outro tipo de ruído. Não necessariamente ruído branco, né? Pode ser, por exemplo, um ruído marrom, enfim. Mas não vou mais produzir o ruído rosa, né? E aqui a gente vê qual é a diferença entre o ruído rosa e o ruído branco, né? O ruído branco é justamente ali a cinza, aqui no meio, né? Ela é praticamente inalterável, né? Embora ela vá crescendo, né? Você vai ver que ela vai ficando cada vez mais variável aqui, né? Ela tende a zero de qualquer forma, né? Porque não há uma variação. O ruído rosa é esse em que há um crescimento linear, e esse crescimento linear ele emite uma determinada frequência. Essa frequência é justamente a frequência do funcionamento do sistema nervoso central. Então, o que a gente precisa pensar, né, eu e essa minha amiga, é como é que o uso de materiais para aumento de performance vai estar ligado justamente a uma percepção do próprio corpo. E aí eu chego numa questão, é uma questão que eu abordo na tese, até um pouco mais do que eu abordo isso aqui, que é a questão da transparência dos objetos. Alguns teóricos do design vão dizer que um objeto é bom, né? Um exemplo deles é, por exemplo, o Don Norman. Ele tem um livro chamado Design para o Dia a Dia, ou é Design sobre o Dia a Dia, eu não lembro agora exatamente qual é o título. Mas nesse livro ele vai dizer que um bom design é aquele que a gente nem percebe, né, que ele existe. E ele está falando de objetos cotidianos, como, por exemplo, copos ou talheres, etc. Mas a gente poderia aplicar isso também a coisas que funcionam junto com o nosso corpo, né? E essa transparência do objeto é o que faz com que a coisa seja um bom design. O mau design é aquele que a gente não consegue realizar a tarefa sem que haja uma quebra com a homeostase. Então, era isso que eu queria apresentar para vocês. Obrigado. Ok, Bruno, obrigado. Obrigado, Thiago. Muito legal. Tarek, tu pode fazer algumas perguntas se você tiver, e também em seguida o público, quem tiver alguma pergunta, algum comentário, fique à vontade para fazer no chat, ou se preferir também, se for o caso, abrir o microfone e fazer. Todo mundo é bem-vindo para participar, fazer comentários, sugestões. Ok? Então, Tarek, tá com a palavra. Certo. Eu vou fazer algumas observações, tentando não monopolizar demais, né? Porque é interessante que as pessoas possam falar também. No caso, eu entendo então que a questão da interocepção, no que diz respeito aos objetos possíveis de design, né? Porque eu estou dizendo a partir da apresentação, né? Eu nunca li sobre o assunto, mas tenho familiaridade com algumas coisas, enfim, de outras fontes. O papel da interocepção, ele surge no fato de que a nossa lida com os objetos, né, os artefatos de design, ela é evidentemente uma lida corporal. Então, a maneira como nós sentimos o nosso próprio corpo na interação com aquele objeto que a gente pretende empregar, ela vai influenciar a nossa experiência geral e, portanto, a nossa habilidade de usar esse objeto, né? Eu fiquei me lembrando aqui que no meu primeiro ano de faculdade, uma época que as pessoas não tinham acesso à internet tão fácil, né? Nessa época eu não tinha nem computador em casa, eu fui ter muitos anos depois, lá 4 anos depois. Eu frequentava o laboratório de informática da universidade para digitar trabalhos, né, que eles iam ser impressos naquelas impressoras matriciais, não sei nem se vocês sabem o que é isso, faz um barulho danado.
Eu tive uma experiência, né? Ou seja, há aproximadamente 30 anos, mas eu tenho uma lembrança muito vívida dessa experiência, que eu fui usar, né? Eu tinha que digitar o trabalho, eu tinha pressa, eu não sei se era meu projeto de PIBIC, acho que não, PIBIC não, 94 não, mas enfim. Era um trabalho que eu tinha pressa de digitar, pressa de imprimir, né? Pressa de entregar. E nesse caso, assim, o mouse ele não estava funcional. Então, o mouse era como se fosse um paralelepípedo, né? Assim, era super difícil. O cursor não tinha precisão. Então, para eu conseguir botar o cursor no lugar... Mas era uma angústia, era uma coisa... Eu me lembro disso até hoje, assim, de maneira muito vívida. Então, não sei se é exatamente o tipo de experiência que você está falando, porque isso, na verdade, não dependia propriamente do design do mouse, pelo menos no que diz respeito à sua forma, né? Mas dependia da sua funcionalidade, né? Por ele estar disfuncional, né? Eu fazia, né, um esforço, era como se ele fosse assim, nem paralelo, nada, era como se ele fosse uma pedra enorme, assim, era super difícil de mover. Enfim, eu creio que esse não é o tipo de experiência que você está se referindo, né? Assim, uma primeira colocação. Ou é? Não é. O tipo de experiência que eu tô me referindo é, por exemplo, deixa eu ver, o meu outro mouse não tá aqui, tá ali, enfim. Se eu pego esse mouse daqui, ele tem um design, para mim ele é interessante, porque quando eu teco em um dos botões aqui, ele não faz barulho nenhum, né? E é quase como se eu não sentisse que eu estivesse apertando alguma coisa, é muito suave. Mas o outro mouse que eu tenho aqui, né, um mouse de apoio, né, se esse daqui parar de funcionar, eu tenho pelo menos algum aqui. Né, ele além de, às vezes, não funcionar quando você aperta, e isso provavelmente é um problema de design, né, o botão ele não é extremamente funcional para aquela situação, ele faz muito barulho quando você aperta. Né, sabe aquele mouse que fica fazendo aquele estalo, né? Isso também é um problema de design. Se eu sou, por exemplo, uma pessoa que sofre de ansiedade a partir de experiências sonoras, né? E eu estou numa sala onde um monte de pessoas estão usando mouse desse tipo, né? Eu vou ter uma experiência do meu próprio corpo que é negativo. Ou se eu mesmo estiver utilizando aquele mouse, aquilo dali pode me dar, pode encadear um episódio de ansiedade. Né? Então, é mais ou menos desse tipo de fenômeno que eu estou falando. Né? Ele tá incluso no próprio objeto e não em um eventual defeito do objeto por causa do tempo de uso. Se bem que isso também poderia entrar se a gente pensa na obsolescência programada, né, que isso é um design. E se a gente pensa também na engenharia de consumo, né, que também é um design. Então, se a gente linka esses dois aspectos, né, um exemplo bom para isso daí, né, eu carrego meu celular, digamos que ele seja um iPhone, não é o caso do meu, mas eu carrego meu iPhone e a bateria do iPhone é um pouco problemática porque ela descarrega muito rápido e depois do tempo ela vai morrer, né, e aí você precisa trocar. Mas aí eu carrego, depende daquele celular, eu vou passar o dia todo fora, eu não estou com o carregador, ninguém tem um carregador para me emprestar, né? Eu tenho um problema ligado àquele celular e ele vai me fazer perceber que eu estou com uma dificuldade. Né? Isso aí poderia estar ligado, não necessariamente à interocepção, mas poderia estar ligado a essa ideia que eu quero apresentar. Né? Não é um defeito simplesmente... É acessório, mas é um defeito que é planejado dentro do próprio esquema do artefato. Em relação ao conceito de propriocepção, interocepção, um terceiro que você usou, eu me familiarizei com o conceito de propriocepção também no primeiro ano da faculdade, que eu fiz anatomia humana e fisiologia humana, né? E, na verdade, a partir da sua exposição, eu vi que me falta um conhecimento maior
sobre essas questões, né? Assim, eu lembro que, pelo que eu me lembro, o que eu aprendi, se é que eu me lembro, né, do que eu aprendi, é propriocepção dizia respeito à posição dos membros, assim, ao movimento desses membros no espaço. É uma coisa que não se pode, assim, a percepção que se tem sem a ajuda dos sentidos voltados para o ambiente externo, como audição, como visão, né? E, por exemplo, você falou da interocepção como essa percepção do movimento dos órgãos. Eu me lembrei exatamente da experiência que eu tive na faculdade, eu indo para o Porto das Dunas, que é onde fica o Beach Park, lá de Fortaleza. Tem umas ladeiras enormes, assim, porque a estrada vai por cima de umas dunas. Aí teve um momento que o carro desce uma ladeira, assim, e você sente como se fosse um frio, né, por dentro do corpo inteiro. Eu acho que é a isso que você está se referindo, né, enquanto interocepção. Essa percepção de movimentos, nesse caso, não por uma patologia, mas por um estímulo gravitacional diferente, né, do usual. Isso. Se você pensa em um parque de diversões, por exemplo, você tem uma montanha-russa, né, existe um design da montanha-russa, você precisa de um engenheiro e você precisa de alguém para pensar como é que a montanha-russa vai se comportar. E em um determinado momento você tem uma descida ali da montanha-russa e essa descida rápida você não sente apenas a velocidade, né? Uma das coisas que faz é justamente esse movimento de queda livre. Ele puxa o seu diafragma para cima, ele se contrai com o seu pulmão e você tem aquela sensação de frio na barriga, né? Então, isso é algo que você tem que planejar dentro da configuração do design montanha-russa, né? Quando você for fazer uma montanha-russa. E é justamente isso daí, é um efeito interoceptivo de um objeto de design. Ele tá ali, tá no plano da montanha-russa causar esse tipo de coisa. Talvez o engenheiro ele não saiba que se chama interocepção, talvez ele não esteja nem preocupado, né, com o resultado funcional, né, do design montanha-russa, mas ele quer que quando você use a montanha-russa você sinta esse frio na barriga, porque vai liberar a dopamina e você vai querer ir de novo. Então, é positivo para o parque, no final das contas, né? E é dentro desse aspecto aí que eu estou pensando em interocepção. Sim. Então, eu até queria que você me enviasse alguma literatura sobre essas distinções, que eu não sou familiarizado, porque isso me interessa, porque nas disciplinas de filosofia da mente, eu trabalho a classificação dos fenômenos mentais, aí a partir de uma literatura, do Egon Kim, do Keith Meslin, né, de vários autores, eu faço uma classificação que ela vai do mais sensível e próximo à corporeidade ao mais abstrato, né? Então, justamente começa com sensações que são como blocos constitutivos das percepções, no caso do externo, né? Deixa o resto para lá, né? Porque o que interessa aqui é a sensação e a percepção. E aí, justamente, há uma distinção que David Rosenthal, por exemplo, faz entre sensações perceptivas e sensações corporais. Então, as sensações perceptivas são aquelas que chegam aos órgãos sensoriais voltados para o externo, como visuais, olfativas, auditivas, tácteis. E, por outro lado, as sensações corporais, que aí eu usualmente, em aula, por exemplo, eu digo que elas constituem as propriocepções, né? Enquanto as perceptivas constituem percepções, as sensações corporais constituem as propriocepções. Mas, na verdade, pelo que você traz, há uma multiplicidade de agregados, Fenômenos. né, digamos assim, distintos. E aí isso realmente me interessa, por exemplo, bastante, porque traz outras nuances, né, para uma disciplina básica de filosofia da mente, para uma compreensão da nossa própria experiência. De qualquer forma, Tarek, a literatura nem sei. Eu vou passar toda a literatura, eu tenho bastante coisa sobre isso aqui. A minha pesquisa toda aqui durante o período em Düsseldorf foi justamente para pesquisar interocepção, né, e como aplicar isso aí ao design. Então, no final das contas, eu estou apresentando aqui o resultado de pesquisa do que eu tive durante os 6 meses de estágio.
Durante esse tempo eu basicamente só li sobre os sentidos corporais. O problema, assim, é que a literatura nem sempre concorda com essas distinções. É por isso que eu trouxe dois autores ali, né? O Riches e o Carothers, eles fazem essa distinção entre interoception, propriocepção e o sistema vestibular, mas, por exemplo, o Voitre, ele vai pensar a interoception como os sentidos corporais em geral. Então, o conceito, ele ainda não está pacificado, né, dentro da literatura. E são produções recentes, são coisas de 5 anos, 10 anos para cá. Então, é relativamente bem recente, assim, né? O Marcos Schrenk, que foi meu supervisor do estágio de pesquisa, ele publicou o artigo dele sobre a proprioceptiva em 2021. Então, é bem recente, assim. Eu passo tudo, sim. Né? E sim, se tratam de três qualidades diferentes, como eu estou abordando elas aqui, sim. Tiago, passo para você, então. Assim, no chat, né, tem muitos parabéns aqui, muito bom. Parabéns, Bruno, Pablo, Gabriel. E o Vitor Enzo Costa Arcoveiro de Guzmão, ele tem uma pergunta para ti. Tu pode ver, mas eu vou ler porque tá pessoas que não vão ter acesso à gravação, né? Acredito que a espacialidade existencial em ser e tempo deve ter um papel forte nas tuas reflexões. Bruno, o distanciamento e proximidade nos locais de disponibilidade, isso tem algum papel explicativo no teu trabalho? Tá. Obrigado, Vitor. No meu trabalho, não. No meu trabalho, não. Mas, sim, você poderia fazer essa aproximação. No meu trabalho, quando eu vou tratar da espacialidade, eu, na verdade, trabalho o eixo cartesiano tridimensional e estou falando do espaço num sentido físico, realmente. Né? E depois eu abstraio o sentido físico para um sentido perceptivo, né? É onde entra justamente a análise fenomenológica, para poder falar de qualidades distintas de imagem. Né? Por exemplo, uma imagem, uma estátua, né? Uma escultura, ela tem uma imagem ali, é completamente diferente, por exemplo, da percepção de imagem de um quadro, né? Que é completamente diferente também da percepção de imagem que eu faço de uma tela de celular, né, que é uma superfície pontilhada no final das contas. Então, são coisas diferentes, mas quando eu trato da espacialidade, eu não trato necessariamente para falar da experiência, por assim dizer, subjetiva, mas para falar da experiência objetiva. É mais nesse, não experiência, né, mas para falar das qualidades de objetos. Mas obrigado. Ok. Mais alguém tem alguma pergunta? Podem ficar à vontade. Se quiser abrir o microfone. Se não tiver, eu tenho uma pergunta para o Bruno, mas vamos esperar aí. Pablo, pode ficar à vontade. Pode. Boa tarde, tá dando para ouvir? Tá. Sim. Pronto, primeiramente, parabenizar o Consciência e Cognição por ter feito esse excelente trabalho aqui. Fugindo do assunto e até um pouco dos autores que o Bruno tratou, para perguntar se nesse campo de introspecção e do design, o pessoal usa o Merleau-Ponty para fazer essas reflexões, porque eu, com o que você foi falando, me vem um exemplo do Fenomenologia da Percepção, que é quando o Merleau-Ponty cita o caso do, eu não sei se é de um soldado ou de um senhor de idade que usa bengala. Ele não repara que usa bengala, porque de certa forma a bengala já faz parte do esquema corporal dele, por assim dizer. Eu acho que isso dá reflexões interessantes para pensar esse design, né? No sentido que eu agora, por exemplo, estou usando o computador, o notebook para assistir essa apresentação e não paro para pensar que eu estou usando o notebook aqui, por exemplo. É como se fizesse parte do meu esquema corporal. Ou quando a gente, no dia a dia, utiliza o celular e não para pensar que está usando o celular, como se isso fizesse parte do esquema corporal. Ou esse caso mesmo,
que o Merleau-Ponty usa do senhor de idade que usa uma bengala, né? Sim. Ele não para para pensar que está usando a bengala, né? Nesse sentido, é só para perguntar, né? Se nesse campo o pessoal se utiliza do Merleau-Ponty, assim, é porque me parece que dá para estabelecer esse link. E no mais, muito obrigado e parabéns para os organizadores da atividade. Obrigado, Pablo. Oh, cara, Merleau-Ponty é bastante utilizado nisso aí. Bastante utilizado. Tem uma coletânea, eu vou inclusive passar para você, Tarek, esse livro, mas é uma coletânea de artigos voltados só para os sentidos corporais. E um dos artigos é justamente qual é o papel da fenomenologia para a filosofia analítica da percepção. E o autor-chave para a compreensão dessa recepção é justamente o Merleau-Ponty. Né? Então, o Merleau-Ponty realmente é muito utilizado, inclusive porque o Merleau-Ponty ele estava consciente das experiências científicas, né, e do estado da ciência na época dele. E como ele estava ciente do estado da ciência, né, do estado da arte da ciência, ele também pensava fenomenologicamente, mas comparado por posições científicas. E nesse sentido, tanto o pessoal do design quanto o pessoal da filosofia analítica, da estética analítica, tem usado o Merleau-Ponty por aqui. Não sei como é que isso está no Brasil, né, mas por aqui eles usam o Merleau-Ponty, apesar de que as pessoas com quem eu conversei justamente sobre esse assunto, né, falavam que o Merleau-Ponty era difícil demais, né, ele podia simplificar, e aí, em geral, pegavam o Merleau-Ponty já mastigado para poder usar os conceitos centrais e poder abordar esse assunto. É, até porque a linguagem do Merleau-Ponty ela não é uma linguagem completamente acessível. Né? Mas sim, Merleau-Ponty tá em alta, inclusive ele está na tese. Bruno, eu tenho uma pergunta para ti, assim, eu acho que é na mesma vibe da pergunta do Pablo, né, da mais específica sobre um tipo de abordagem, né, mais representacional, em que me parece que a fenomenologia ela tem esse tipo de abordagem em primeira pessoa, contudo não vai pressupor uma representações mentais, etc, né, são uma perspectiva muito mais pré-reflexiva, etc. Mas o anativismo tenta também pensar uma perspectiva, uma abordagem, sem recorrer a representações mentais enquanto modelo. A psicologia ecológica, anteriormente ao anativismo, do Varela, de todos também, tenta, com essa noção de afórese, para pensar de proporcionadores de ações, mas sem recorrer a sistema, o processo de representacionais. Então, assim, me parece que isso abre espaço para pensar um conceito mais amplo de cognição e também de uso também de artefatos, né? Assim, sem ficar preso a uma tradição cartesiana, intelectualista, etc. Né? Aí a minha pergunta para a tua perspectiva, né, que tu tem trazido, Isso seria algo anti-representacionalista, anti-intelectualista, mas também você pensa esses usos cognitivos de design, ferramentas, algo apenas humano? E se você, se for assim, se for o caso de você não pensar desse amparato mais reputacionalista, cognitivista clássico, qual o lugar também, se algum para além desse humano, né? Eu falo isso porque, por exemplo, se a gente for pensar em habilidades corpóreas, sensório-motoras de animais não humanos, cognitivas, uso de habilidades, de artefatos, né? Me parece que também muitos animais não humanos, eles também têm essa capacidade, têm esse tipo de habilidade. Os povos têm um tipo de povo que eles chamam povo coco, né? Porque eles usam no fundo do mar os cocos ou algo do tipo
para se proteger de ataques, né? De predadores. Né? Então, é uma espécie de uso de ferramentas. Mas eles têm a questão de eles sentirem, de essa percepção muito mais ampla, né? De eles sentirem, a verem, perceberem os predadores, e eles se escondem em cocos, né? em recipientes. Também chimpanzés, grandes símios também, tem um sistema nervoso, perceptivo também, muito, muito aguçado também, porque eles são evolutivamente muito próximos de nós, né? E também a questão é essa, né? Você tem pensado isso numa perspectiva em primeira pessoa, mas levando em consideração só os primatas humanos, os seres humanos, será que é possível também pensar interocepção, propriocepção também com animais não humanos, né? Obrigado, Thiago. Eu sei que essa é a tua pesquisa, não é uma pesquisa que eu estou muito familiarizado, mas é uma pesquisa que eu sou bastante simpático, né? E eu não poderia te dar uma resposta, né, sobre isso, porque os estudos eles são voltados somente para o design de artefatos humanos, né, e não humanos. Mas se, por exemplo, um animal não humano pode ter uma percepção corpórea, sim, eu não sei que tipo de percepção corpórea, e eu não gostaria de dar uma resposta direta, porque eu não tenho dado para isso, mas eu sou muito simpático à pesquisa. Além disso, eu sei que tem alguns designers, alguns, não são todos, mas tem alguns designers que tendem a pensar que qualquer produção de artefatos ou qualquer uso de artefatos configura situação de design. E isso para além do ser humano, apesar deles não falarem explicitamente dessa forma. Então, você poderia pensar, por exemplo, o uso de refluxos, né? De barro, de um jume de barros, como uma produção de artefatos de design dentro desse contexto. Apesar que isso não é uma posição majoritária dentro da literatura, não, tá? Ela existe, mas não é majoritária. E outra coisa também, né? Acho que também tem um pessoal da neurolinguística que tem trabalhado com linguagens não humanas, e esse pessoal tem umas pesquisas que eu acho que seria uma coisa que eu gostaria de pesquisar depois. Né? Mas eu acho que eu precisaria de um longo tempo para poder me apropriar primeiro da literatura básica para poder entrar nisso daí. Né? E de qualquer forma é algo que eu gostaria bastante de pesquisar depois. Né? Fica aí a ideia da gente tentar escrever alguma coisa. Né? Eu uso o Gallagher na minha pesquisa, eu uso o Varela e uso o pessoal que tá trabalhando com enativismo. Né? Então, sou favorável. Essa cognição estendida aí também, né? Tarek, tem mais uma questão? O público tem mais uma pergunta, algum comentário? Eu ia só citar, não sei se isso é uma memória falsa da minha parte, que a memória às vezes nos engana, né? Mas eu tenho lembrança de ter visto alguma coisa, algum documentário mostrando pássaros que usam pedras para abrir alguma espécie de... São os corvos. Coisa, né? Os corvos e as gralhas. Para além de certos primatas, para além dos nossos ancestrais, né? Espécies humanas que não eram Homo sapiens, o uso de instrumentos é muito difundido, né? De uma forma que as pessoas às vezes nem pensam. Tem um pessoal, isso daí, ok, é no campo da astrofísica, mas vale, né? Tem um pessoal que diz que inteligência é inteligência superior, né? É definida pela capacidade de produzir sinteticamente onda de rádio, né?
E aí eles falam disso daí para poder pensar sociedades não humanas inteligentes fora do planeta, né? Fora do planeta. Numa espécie de astrofísica especulativa, enfim, não é bem o meu campo. Mas eu acho que seria interessante, Tiago, eu não sei se você já fez isso, mas definir quais são os critérios de inteligência, né? E quais são os critérios de cognição para poder pensar se há esse tipo de percepção ou se não há esse tipo de percepção. E aí dá para a gente desenvolver alguma coisa nisso daí, ou, enfim. O que Ok, é que você acha? acho maravilhoso. Pensar esses marcadores, né, de inteligência, marcadores de cognição. E aí eu ofereci uma espécie de modelo, né? Será que se aplica? Muito provavelmente ia depender, assim, pelo menos que eu trabalho mais com primatas, assim, pelo menos meu interesse primordial são primatas não humanos. Aí fica um pouco mais fácil, né? Quando a gente vai pensar em outros animais não humanos, e piora quando o que está quente agora é em cognição, consciência e vertebrados, né? Será que invertebrado tem consciência ou não? Aí tem toda essa polêmica no momento, né? Uma coisa que eu não entro, não, mas é interessante. Tem uma Lula, o apelido carinhoso dela é Lula, como é? Lula Demônio Vampiro, né? É a Vampiroteutis Infernalis. E ela é uma Lula interessante assim, porque quando ela é capturada, ela comete suicídio. Eu não conheço outro caso de animal que comete suicídio, né? Tirando nós humanos. Ah, e a Lula é a Lula Diabo dos Infernos. Nunca me conhecia. Esse é o nome dela mesmo. Ok. Então, acho que chegamos ao fim, Bruno. Obrigado pela Eu tua que agradeço. participação. Foi maravilhoso. Muito bom estar aqui com vocês de volta. Teremos outras oportunidades também. Você, quando estiver no Brasil aqui, nos visite fisicamente aqui no UFPE. Nós já temos conversado bastante também e trabalhado juntos também com os egressos, né? Em breve a gente vai pensar no evento. Já estamos, inclusive, eu e o Bruno também, com outros colegas também, juntando também as publicações dos egressos já estão nas planilhas, após já tem acesso, o Tarek já teve acesso à pós-graduação já, e a gente vai tentar nos reaproximar também dos egressos também. Eu acho que os egressos são corpos que são muito importantes para o PBGFIO, não é isso? A vida da Hermina, com o minicurso, agora com a conferência do Bruno, e no em breve também nós pretendemos chamar outros egressos também, fazer esse evento aí. A gente não sabe se online, se presencial, mas vamos conversar também com o PPGFIO, né, sobre qual a melhor maneira também de fazer um evento também para saber como anda as pesquisas dos egressos. Então, Bruno, obrigado por participar. Gente, obrigado todas e todas por estarem aqui, por ter dedicado esse tempo. Então é isso. Então, Tara, que você quiser falar alguma coisa, fique à vontade. Não, só agradecer, né? Foi muito interessante. Eu estou me aposentando da filosofia da mente, mas eu ainda me interesso por questões da fenomenologia da consciência, né? Em virtude daquelas discussões, você sabe, de Brentano, de Sartre. E realmente achei muito proveitoso e me trouxe coisas que eu não conhecia, né? Então foi muito proveitoso para mim. Muito obrigado. E até a próxima oportunidade. Que bom. É isso. Eu gostaria só de agradecer a Tiago, a Tarek e ao Consciência e Cognição. Foi muito bom estar aqui com vocês. Eu gostei, inclusive, da interação, né? Me fez ter um pouco mais de precisão, inclusive, em relação aos conceitos que eu tenho que utilizar. Então, agradeço, de verdade. Obrigado.